E aí, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Terror Sauro. E no vídeo de hoje eu trago aqui para vocês Lego Marvel Super Heroes 2. E agora nós estamos com a gangue, tá? Olha essa gangue, tá ligado? Um graveto, um guaxinim, uma mulher verde. Pega essa galera, tá ligado? Dois Manhattans. O cara tá louco, tá ligado? Gostaria que aquela bola de fogo gigante no prédio da Cronos fosse real. Daí ela derreteria toda essa neve. É claro que depois teríamos que lidar com uma bola. Que loucura, cara. Tem uma charrete. Talvez já tenha visto, mas tem uma confusão rolando perto de onde você está. Tem um carro antigo. Tá ligado? Tá, galera, eu vou ignorar e vou direto pro objetivo, tá, guys? Eu não vou perder tempo com essas outras coisas, não. Porque, como eu falei pra vocês, eu pretendo fazer uma live onde a gente pega tudo, né? Faz 100%. Então, aqui, nessa série, por enquanto, eu vou me focar na gente fazer a história, tá, galera? Relatos de noticiários falsos têm circulado dizendo que as pessoas não gostam de fazer parte de Cronópolis. Lembra os cidadãos que assistiram ou ouviram qualquer outro noticiário que não seja o que Deus céu. Tem como ir mais rápido? Vocês ouviram falar do serviço? Eu acho que ele anda mais rápido, né? Que eu acho que vai ser longe isso aqui. Nossa, o Kang pode ter umas estrelas faltando na galáxia, mas devo admitir, a vista é linda. Eu sou o Groot! Nem me fala. Tá quase pena de tentar ajeitar, hein? Deixa assim, tá bom. Vamos seguir aqui, nossa setinha tá apontando pra lá, o GPM se manda aí pra cá, como assim? E ficou tudo meio cinza, não sei se vocês perceberam. Perdeu totalmente aqui o... Ai, sai da frente cá. Estamos chegando perto. Nossa, olha essa pirâmide, velho. Caraca, cara. Nossa. Compadre. Calma aí. Mas aí o Kang apareceu. Cadê meu... Ah, tá aqui. Eu já tava procurando aqui, ó. Tá chovendo, beleza. Vamos entrar... Nossa, numa caverna, galera. Onde é que nós estamos indo, tá ligado? Se for muito longe, eu vou dar aquela adiantadinha no vídeo, vocês estão ligados, né? Vou dar aquela agilizada no vídeo que eu tô achando que tá muito grande já. Já tá muito grande isso aqui. Quem que idiota? Tem um monte de coisa pra fazer aqui, galera. Minha nó. Ana Maria Braga ali, ó. Ela ainda existe, Ana Maria Braga, galera? Quem assiste televisão aí, pode... Tem que entrar aqui. Beleza, né? Eu acho que o Bruto é o que anda mais rápido, né, galera? Tomara que a gente já esteja chegando, porque minha nossa, daquele bagulhinho longe, tá ligado? É aqui mesmo, né? Então quem são esses caras? E mais importante ainda, cadê a minha fonte de energia? Acho que vi um salão por ali. Vamos lá, podemos perguntar por aí. Esse aqui é o salão da cidade? Então vamos dar uma voltinha e ver o que descobrimos. Daí a gente aproveita e molha o pico. Que tal? Eu sou o Groot. Tá. Eu vou com ela. Vamos aqui. Vamos nessa. O Nexo foi destruído pelo Kang, segundo fontes, com a ajuda dos Vingadores. Eles não sabiam que estavam ajudando o Kang, mas essa não é a questão. Graças à vitória dos heróis sobre o guardião do Nexo, o Homem-Coisa, Kang conseguiu explodi-lo em fragmentos, permitindo que ele trouxesse Cronópolis para um único fuso horário. Essa notícia é boa e ruim. A boa é que podemos sair de Manhattan e ver se o resto de Cronópolis tem um campo de golfe decente. A ruim é que agora tudo quanto é esquisitão de Cronópolis pode entrar na nossa cidade e se enfrentar pra ver qual deles é digno de enfrentar o Kang. Tá bom, Vingadores. Já que quebraram, o que vão fazer pra consertar? Parece que eles enviaram uma equipe pro Velho Oeste pra segurar uma fonte de poder pra ajudar a reforçar um tipo de sinal estranho pra além de Cronópolis. A gente não tá jogando um buraco. Seu porco ladrãozinho sujo! Agora, espera um pouquinho. Gamora! Me dê o seu scanner. Vocês dois deveriam estar fazendo leituras. Ah, é? Eu estava. Mas aí o Drax encontrou esse lugar que tinha música e... E tacos. Ah. Precisamos encontrar um emissor de íons negativos. O seu scanner deve conseguir captar. Agora vai lá e comece a procurar. Como ele funciona? Tá vendo aquela luzinha piscando? Se não piscar, tu não encontrou. Se piscar... A sua luzinha que pisca mente. Eu não o encontrei. Fora essa lei! O quê?
É aquilo! Aquilo, meu amigo peludo, é a nossa fonte de energia. Eu sou... MODOK! A interface humano-máquina suprema e, sobretudo, a lei! Não na minha cidade. Aquele não é... Nem pergunta. Esse lugar tá ficando cada vez mais estranho. Manda ver! Ora, ora, vejam só! Ora, essa lei! 50 mil contos ao primeiro cowboy que capturar esses criminosos! Cowboys? É algum novo tipo de humano? É, parece que o emissor vai ter que esperar. Dá licença, minha gente. Mas será que eu acabei de ver um guaxinim falante? É, por que sempre falam de mim? Tem dois alienígenas aqui também, sabe? Não dê atenção a ele. Ele teve um dia ruim. Para, mil desculpas. Beleza, galera. Nossa, cara, que legal, velho. Nossa, mudou totalmente o ambiente da parada, tá ligado? Totalmente. Tá, eu tenho que atacar aquele cara lá, galera. Só que antes aquela destrui... Aquela... Nossa, não dá pra quebrar a cadeira, tá ligado? Dá pra quebrar a cadeira? Lógico que dá pra quebrar a cadeira. Por que não deu pra quebrar a cadeira? Eu tava chutando na cadeira. Pode deitar. Tá, vamos dar uma subidinha aqui. E aí, galera? Dá pra quebrar vocês? Dá. Nossa, os caras estavam jogando ali. Eu cheguei e meti a porrada nos caras, tá ligado? Aqui eu preciso do guaxinim. Beleza. Ah, é o B. Vamos consertar aqui a parada. Girar. Ele tá fazendo um boneco ali. Jeito ruim de morrer. Beleza, pegamos o medikit. Aí eu gostei de ver. Vem pro papai. Esse, eu quero esse aqui. Quebra tudo aí, compadre. Nossa, ele quebrou alguém? Não, é só ele que berra quando ele bate, tá ligado? Dá pra empurrar isso aqui. E beleza. Para aí, né? Não faz mais nada. Beleza, então. Tá, tem essa galera aqui comendo. Quer dizer, tomando a pinga. Vão destruir todo mundo, quebra todo mundo. Beleza. Em cima, aparentemente, tem mais nada. Tá. Tem um mini kit aqui sobrando assim, de bandeja? Nossa, olha. Um dos itens que eu almejava coletar foi obtido. Isso é excelente. Ai, ele não alcança o negócio, tá ligado? Ah, tá. Já tem paradinha pra montar ali, quase. Tá, não tem nada pra fazer aqui. Tem umas pecinhas pra montar. Ah, pra montar ali em cima. Beleza. Ahá! Aquela engenhoca elétrica parece perfeita pra mim. Então tá. Já que é pra ti. Ah, é o poder aqui da energia. Beleza, então. Pula ali, Capitão América. Bate no cara, velho. Nossa. Quem ousa atacar o poderoso MODOK? Tá fugindo, é? Nossa. Olha o pau quebrando, galera. Que galera violenta, tá ligado? Matamos todo mundo. Tô nem aí. Morre todo mundo, morre todo mundo. Aí, lá vem o cara com o raiozinho dele, corre! Agora dá pra quebrar isso aqui? Nossa, ele tá estilo Wolverine aqui a parada. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, moedinha, moedinha. Ah, é pra lá, compadre. Era pra ter feito dano em alguma coisa, mas não fez, tá ligado? Quero destruir. Ah, quero. Nossa, achei que ia dar alguma coisa interessante. Tá, apareceu o guaxininho aqui. Tem que fazer alguma coisa, será? Se eu me esconder aqui atrás da parada. Não, aparentemente não faz nada. Deixa eu fugir daqui agora. Ah, me acertaram, velho. Como assim me acertaram, velho?
Vai, vai. Nossa. E o carinha ali só olhando, tá ligado? Bota, bota aqui, bota aqui. Isso, vem aqui, compadre. Vem aqui que agora tu vai sentir o poder do guaxinim. Do Rocket Raccoon. Do guaxinim foguete. Guaxinim foguete. Toma, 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 toma. Toma na mente. Fugiu, né? Fugiu, né? Não aguentou, né? Não aguentou a pressão, né, querido? O cara vai começar a atirar ali. A gente dá aquela desviada. Nossa, pra que me jogar tão longe assim, pai? Maldade, velho. Vai aqui, vai aqui, vai aqui, vai aqui. Ladinho do cara. Toma, toma, toma. Toma, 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 toma. Toma, toma. De um breve intervalo. Mas não se preocupem. Meus amiguinhos vão manter vocês entretidos. Saquei. Já saquei a parada já. Deixa comigo. Nossa! Viu aquilo ali? O cara saiu pulando louconamente. Ah, olha, fica um boliche. Tá, pega isso aqui. Eu quero. A hora que eu pensei em mudar pro Capitão América, o negócio simplesmente morreu, tá ligado? Isso. Aham. É que deu uma. Nossa, caiu. Caiu bonitamente, hein? Vou pegar aqui. Ah, é pra pegar esse. Ah, tem que ser o Raccoon aqui, então. Parece que não adianta muito, não, Raccoon. Não adianta muito, não. Vamos montar aqui a parada, então. Já que não adiantou nada. Eu tô na frente do negócio. Ah, ainda bem que não pegou em mim. Agora eu fiquei furioso. Ela tá furiosa. Ah, toma, cumpade. Agora, nossa, agora que nós te damos a metade da vida do cara, tá ligado? Toma, sai daqui. Ele vai começar a tirar o raiozinho dele. Aqui, ó, só na porradinha, só na porradinha. Ai, ah, a hora que eu comecei a apertar o negócio explodiu. Nossa, eu tirei um monte agora. Bati um monte nele. Vamos pro outro lado, vamos pro outro lado. Sai daqui, chato. Sobe, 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 sobe. Sobe, cumpade, sobe, cumpade. Tem um monte de coisa aqui, cumpade. Oi, sai. O cara só fica me empurrando, né? Lutar que é bom, o cara não vem, né? Luta... Ó, o cara tá aqui embaixo. Lutar que é bom, o cara não vem. Né? Então me mostra. Me mostra arrependimento, maldito. Toma. Toma na cabeça. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Ah, mais um pouquinho. Faltava só um pouquinho, tá ligado? Nada pode penetrar no meu campo de força psiônica. Odeio admitir isso, mas o campo de força criado por Modok é forte mesmo. É, tô achando que a gente vai precisar de alguma coisa especial pra pegar ele. Beleza, o que eu vou precisar? Vai. Ui. Ainda bem, deu tempo, deu tempo. Cara, eu ainda tô curioso, galera. Ah, não deu tempo. Eu ainda tô curioso com aquele carinha ali de colete. Sério, eu não entendi o que tem que fazer com ele. Não é esse aqui. Ah, tem que tacar bomba nele, tá ligado? Agora sim, eu consigo matar. Beleza, né? Então eu tenho que tacar bomba aqui também, então. Calma aí. Calma aí que nós vamos tacar bombinhas aqui. Aqui e aqui. Será que vai dar alguma coisa? Aqui. Ai. Ui, não deu. Beleza. Tá, agora montar a parada. A galera não vai me atacar, eu espero. Cacto? Mas o que que cacto tem a ver, tá ligado? Cacto tem a ver com a parada? Dois cactos. Vamos pro terceiro cacto. Todos os sistemas... Ah, é um mini kit. Força total. Eu achei que era alguma coisa pra matar ele. Tá, eu vou precisar de alguém aqui. Ah, agora sim apareceu quem eu...
Ah, beleza, né? Agora sim apareceu quem eu preciso aqui. Acho que encontramos alguma coisa. É, parece que sim. Será que a sua espada pode Capitão ajudar América. A gente, Gamora? Vai, atira. Atira que eu tô preparado. Tá mirando nele? Não sei se tá mirando nele. Acho que tá mirando nele também, né? Será? Vamos tentar mais uma. Se não acontecer nada... Ah, perdeu, né, Modê? Malditos! Minha cadeira do apocalipse! Sabe como é difícil consertar isso? Ah! Aiô! Acho que pegamos ele no laço, companheiros. Mas não podemos chegar perto dele, a menos... O que é aquilo na sacada em cima dele? Esses bicos imundos daqui! Fora! Ah! Ah! Sumam daqui, aves vivas! O rosto não! Seus monstros! Perdemos o sinal. O que aconteceu com o elegante Capitão América? Ah, quem se importa? Deve estar reunindo os bandidos que sobraram. Vamos encontrar o transmissor! Ótimo! Beleza, continuem procurando. Eu vou resgatar a Tora. Certo. Nos encontramos de volta na mansão. Sabia que tinha reconhecido aquele trem. Vamos, Arizona N. Temos alguns vilões para capturar. Temos mesmo, Kid Coat. Se importam se eu for junto? Eles sequestraram o meu guaxinim. E a planta dele? Ah, claro, querido. Se não se importarem de pedir... Importar? Seria uma honra, senhora. Segura firme, querido. Você tá bem, querido? Aqui, deixa eu te ajudar. Beleza, galera, mas nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esquece de deixar o seu joinha, ele é muito importante pra mim. Se é a primeira vez no canal, inscreva-se no canal pra não perder os próximos vídeos. Compartilhe também nas suas redes sociais pra me ajudar com a divulgação do vídeo do canal. E volta aqui amanhã que esse jogo tá muito massa, velho. A gente se vê, lógico, num próximo vídeo.